Já tá gravando. Fala aí, galera. Qual foi? Tudo bem? Vocês acharam que o Hora do Freestyle ia parar? É mentira! Não vai parar não, meu querido. Tamo de volta, mano. Sou o Jean. E eu sou o Gabriel. Bem-vindo ao canal Hora do Freestyle. Vamos começar aquele quadro lá que a gente falou no último vídeo? Roda a vinheta! Lutei pra entrar e não vou sair. Os que não pertencem eu devolvi. Ácido no metal, causa efeito letal. Tato baixo, te espreme, respira. Quem pira tá na mira da minha firma, então me espera, recupera o fôlego. Se comendo, não morri, nunca cai num... Então, galera, o vídeo de hoje vai ser de finalização. Lembra daquele quadro lá? Bom finalizador, então. Vamos começar hoje, fi. Graças a Deus. Então, primeiro conteúdo de hoje vai ser o quê? Coisa fácil, simples e bem rápida. Cortada pro meio, ó. Explodiu o goleiro. Ou você faz o gol dessa vez, cara, ou você, sinceramente, desiste. Se aposenta. Porque aí você vai ser considerado um eu na vida. Não, tô brincando. Vamos pro vídeo, vai. Bora, galera. Então. Quem começa? Eu começo. Ó. Impa. Ganhei. Impa. Vai pro gol. E ela? Eu ganhei. Bora lá? Então. Fica parado, tá? Aqui, ó. Só aquela cortada pro meio, ó. Tipo, levou a bola, só cortada pro meio, ó. Esfolar o goleiro. O importante é você acertar o gol, cara, ó. Mas também tem que ter o quê? Aquela. Tem que ter aquele jogo de corpo. Aquela hora certa de você cortar pro meio e bater. Tipo, tá levando aqui. Bateu pro gol. Aí, ó. Só correr pro abraço, meu querido. Bora, Gia! Vai que é tua, mulher! Gente, eu vou parar lá longe! Hã? Vai! Então, galera, segundo passo: leve corte pro meio e explodiu o gol. Basicamente que nem o dele. Então, bora lá. Ó, só tem que acertar o gol, tá, galera? Vamos lá. Bora pra próxima? Aqui, ó. Já ensinamos aqui. Aquela cortada pro meio. Agora aqui, ó. Partindo em velocidade, ó. Levando o campo, ó. Chutão de longe. Chutão de longe. Pegou aqui, ó. Bateu, ó. Que susto. Naquele pique. Só uma coisa que eu vou precisar de vocês, ó. O chute mais potente é quando você pega a bola aqui, ó. Daqui, ó. No meio da bola. Pra bola, ó. E forte. Quer chutar um pouquinho mais alto? Pega só um pouquinho embaixo, com força, que ela vai que nem um foguete. Vou mostrar pra vocês agora. Então, passando aqui mais uma vez. Pegou aqui, ó. Foi direto. O caminho tá livre, ó. Pegou, ó, no meio da bola. Um pouquinho embaixo, com força. Aqui, ó. Larga a sapatada no goleiro, quero nem saber. Escolheu ser goleiro, por isso mesmo. Goleiro dá futuro não. Dá futuro ser jogador. Tô brincando. Desculpa aí pelos goleiros. Vai, Jean. Vamos chutar. E aí? Vamos ensinar mais o que agora? Chute cruzado! Agora tá lá na minha vez agora. Quero chute ver. Cruzado, isso daí eu tô ferrado, velho. Vamos lá pro gol, né? Galera, só! Aprendeu? Fácil assim, manda pra da perna aqui, esse trouxa. É assim que se faz esse bagulho, mano. É assim que você faz, mano. Só uma dica, eu não sou goleiro não, tá, gente? Nem eu! Pega a mão de dentro. É, você é um trouxa. E cadê não? Então, galera, vocês aprenderam aqui, é? Chute potente.
Foi a primeira coisa que a gente ensinou hoje, ó. Você pega aqui no meio da bola, ó. Até olhar aqui, ó. Meio da bola. Pá, bola aí que nem um foguete. Quer botar um pouquinho mais pra cima? Pega só um pouquinho mais embaixo. A bola vai sempre ir que nem um foguete, ó. Importante, tu pegar ou com essa parte aqui do pé. Aqui, ó. Lateral. Ou aqui, ó. Peito de pé. Quase que a bola vai rápido. Grava lá, grava lá. Olha onde a bola vai. Olha onde a bola vai. Eu vou acabar isolando essa bola. Ai! Vocês aprenderam, né? Quase atravessou, ainda bem que era esse desafio. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, ó. Partiu pra cima. Deixa o like, galera. Deixa o like aí embaixo. Comenta aí. Comenta aí, né? Claro. E a partir de hoje, esfolhem os goleiros. Quero nem saber. É goleiro mesmo? Fiquei pra entrar e não vou sair. Os que não pertencem eu devolvi. Ácido no metal, causa efeito letal. Teto baixo que espreme, respira. Quem pira tá na mira da minha firma, então me espera, recupera o fôlego. Se comigo não morre, nunca cai, não tento a sorte. Vou de stop no flow metódico. Não é pra quem quer, tu é pra quem pode. E nosso destino é uma caixa de surpresa. Leopardo zebra, me disse que quer ser predador ou presa.